tem algum Onde ela tá? drone pra mim? Não. Joga um drone Eu aqui pra olho. mim. Ai, tô me nesse copo. Tá Mentira, muito velho. fodido, Mano, mano. como, velho? Cuidado, Dag. Na virada em cima da escada tem uma frost. Nossa, e quebra que aquela frost. Cagada, velho. Que foi isso? Onde tá meu drone tem uma frost. Boa, Samuel. Boa, Samuel. Caralho, essa luta! Samuel, subindo escada, subindo escada, escada, Samuel. Escada. Eita, calboa. Planta, planta, planta. Atrás do bomb, planta, atrás do bomb, planta, atrás do bomb. Beleza, tá de 12. Só ficar de longe. Samuel, pouco filho da puta.